Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Império do Tarô comigo, Cíntia Bernardes, para o nosso tarô com astrologia para o dia 23 de janeiro, terça-feira. Então, essa terça-feira aí regida por Marte, cor favorável é o vermelho, tá? Então, os dias aí que são regidos por Marte, a gente tem aí como aspecto favorável, né? Nos jogarmos, né? Batalharmos. Parece que a gente fica mais forte, mais intenso, mais corajoso. Só tem que tomar um pouquinho de cuidado, né? Porque essa energia, ela pode aí supitar muito e pode ter violência no trânsito, né? Discussões desnecessárias, briga, né? Palavras, tá? Ditas aí de uma forma mais intensa, né? E que pode trazer aí complicação, ok? Então, antes de começar aqui com o céu do dia, eu quero mostrar para vocês. Olha aqui, gente, que coisa linda! Isso aqui é a minha velinha encantada. Essas velas são feitas pela Juju Vescovi, que é uma das moderadoras aqui do canal. A Juliana Vescovi é minha discípula querida, tá? Então, ela confecciona essas velas, viu? Tem uma vela muito especial aqui que eu pedi para ela fazer. Quero mostrar para vocês, olha só, azul com prateada. Essa vela aqui, ela vai ser encantada no dia 31 de janeiro, que é a nossa lua azul, né? A lua de poder aí, a super lua. E é um dia mágico, né? Muito forte. Então, assim, tudo que a gente trabalhar magicamente potencializa aí 7 vezes mais, tá? Então, essas velinhas aqui ela vai fazer, ok? Para encantar, né? E aí, para quem quiser estar adquirindo. E eu vou passar para vocês aí um segredinho milenar, tá? Para linkar o seu pedido com essa velinha, para quem comprar, tá bom? É, vou deixar na descrição do vídeo aí os dados dela, tá? Para quem quiser encomendar. Então, assim, vale a pena, é uma energia muito especial. Aqui tem as ervas, as essências, as cores, né? Aí das fadas, né? A energia das fadas, que é um elemental aí do elemento ar. E pode ser aí, elas serão encantadas para pedidos de amor, de prosperidade e pedidos espirituais, tá bom? Então, vale a pena, né, vocês terem. E amanhã, às 17 horas, eu vou fazer uma live no meu Instagram e vou estar falando para vocês sobre velas, tá? Então, cores de velas, né? Como utilizar uma vela, como consagrar, como ungir. E a Juju Vescovi vai estar comigo nessa live falando aí sobre as velas encantadas dela, tá bom? Então, é arroba Império do Tarô. Quem ainda não me segue, me siga lá. Né? E se você quiser aí saber um pouquinho mais sobre velas, que é um instrumento aí muito poderoso, tá? Se liga lá amanhã conosco, tá bom? Na descrição do vídeo vai ficar também aí os contatos das minhas redes sociais, tá? E vamos lá, sem mais delongas, tarô com astrologia. Então, queridos, olha só. A lua aí na sua fase nova entrou no signo de Áries, tá? Então, enquanto a Lua estiver no signo de Áries, nós teremos um impulso muito grande para começar os nossos novos projetos, tá? Estaremos mais espertos para abraçarmos as oportunidades, né? Não vamos ter moleza, tal. Então, assim, a gente não vai deixar para amanhã o que pode ser feito agora, né? A energia de Áries, o pessoal de Áries tem muito disso, tá? E essa Lua, ela vai favorecer muito aqueles que possuem atividades nas quais as decisões são tomadas muito em cima da hora ou que envolvem aí um certo tipo de risco, ok? E no dia 23 de janeiro, há dois aspectos importantes aqui. A partir das 11h20 até as 15h30, a Lua vai fazer uma quadratura com Mercúrio. Então, não é o momento ideal para ter aquela conversa, sabe? Aquela conversa decisiva, aquela DR, né? Não é o momento favorável, porque tem uma predisposição aí para desentendimento, tá bom? Então, não favorece reuniões de trabalho, tá? As pessoas estarão aí, né, fatigadas, com muita pressa, não vai prestar atenção nos detalhes, então vai ser aí difícil chegar a um consenso. Então, se você puder adiar aí, né, para outro dia, lá para quarta-feira, a lua entra em touro, aí já fica melhor, tá?
E também, ó, a partir das 15 horas até as 18h38, outra quadratura. Quadraturas são aspectos tensos, tá? Que os planetas formam. Então, a Lua vai formar aí uma quadratura com Plutão. Evite reuniões com muita gente, evite lugares com muita gente. É, tem uma tendência muito grande aí a discórdia, a briga, a discussão, e uma coisinha pequenininha pode gerar aí um conflito enorme. Então, se você puder, né, não vá para lugares cheios, tá? Você vai se desgastar energeticamente, pode ter chateação. E no trânsito também, queridos, muito cuidado. E assim, não aceite provocações de ninguém aí de uma forma geral, ok? Vai ser melhor para vocês, tá? Então vamos lá com o nosso baralho cigano. Eu vou acender aqui a minha velhinha frufruzinha, linda. Eu tenho verdadeira paixão por vela, gente. Sou assim, alucinada por velas. E essas aqui me encantam. Me encantam muito, muito, muito mesmo. Então vamos lá. Previsões para o dia 23 de janeiro de 2018 para todos, todos, todos os signos. Vamos trazer aqui uma orientação, uma mensagem, um alerta aí para o nosso dia amanhã, já em reta final aí do mês de janeiro e quase chegando com a lua crescente, né? Então, uma semana aí bem agitadinha para gente, muita coisa pode acontecer. Vou começar a soltar os vídeos aí para as previsões de fevereiro amanhã, viu, queridos? Então vamos lá, começando com Áries. Cartinha para Áries. Áries, olha só, vem aqui a cartinha da cobra. Então, olha só, queridos, Marte é regente do signo de Áries, né? Então vocês se conectam muito aí com essa energia, né, de terça-feira, tá? Então, a carta da cobra, ela fala para vocês, olha, é um dia onde vocês devem ter muito cuidado com energias pesadas, tá? Energias de inveja, situações aí, né, que envolvam traição, tá? Se você está num relacionamento, né, pode ser que apareça aí uma oportunidade de você conhecer uma outra pessoa. Então, assim, pense bem se vale a pena, se não vale a pena. É um dia onde vocês estarão com energia, assim, muito à flor da pele, inclusive, assim, muito aflorados sexualmente falando, tá? E essa carta, ela fala o seguinte, olha, tenham agilidade, sejam espertos, né? A carta da cobra, ela pede aí uma mudança radical, né? Uma repaginação, tanto no seu visual, quanto aí na sua vida espiritual, porque ela troca a pele, né? Então, isso é como se fosse aquela coisa de você, né, trocar a sua pele aí nesse dia, né, tirar aquilo que não presta, tirar aquilo que te faz mal da sua vida, do seu caminho, para que não te prejudique, tá bom? E essa carta também, ela fala de cura, né? A cobra é o símbolo aí da cura, da medicina. Então pode ter também aí algumas características, né, algumas situações aí que envolvam cura de alguma enfermidade ou cura emocional, cura física também, né? Cura espiritual, tá? E essa carta ela fala aí de pessoas do elemento fogo, principalmente mulheres, tá? Áries, Leão ou Sagitário. Então, algumas pessoas tendo que ter cuidado, né, com essas pessoas, e outras pode ser que entrem aí na vida de vocês para algum tipo de relacionamento ou alguma coisa importante. Olha como a chama dessa vela fica alta. Vamos lá, touro, taurinos. Vamos ver a energia de vocês amanhã, touro, ó. Vem a cartinha da torre. Então, essa carta, ela é uma carta que pede aí que vocês se protejam. Tá vendo como parece que terça vai ter aí uma energia pesadinha? Então, taurinos, é um dia para vocês se protegerem. Um dia para vocês, né, estarem aí blindando a sua vida. Não abrindo, não contando os seus segredos para ninguém, né? Tome muito cuidado com quem você compartilha tudo, tá? Mas é uma carta que fala: se protejam em todas as áreas que vocês puderem, se protejam, tá bom? É uma carta que pede aí, né, uma conexão muito grande com a espiritualidade, tá? Então é legal você começar o seu dia, né, pedindo proteção, agradecendo, finalizar o dia também, né? E durante o seu dia aí, tente se conectar. O bom da espiritualidade, pessoal, é que basta, né, a gente pensar, a gente já se conecta. Então, assim, não existe desculpa.
tá dirigindo, né? Às vezes tá ali comendo, tá almoçando, foi ao banheiro. Todos os momentos são momentos para a gente poder conectar e buscar proteção. Então é um dia para os taurinos se blindarem, se fecharem mais um pouco, tá? Estarem aí bem conectados no sentido de buscar proteção. Essa carta para alguns pode falar aí de viagens, tá? Viagens longas, também algumas mudanças, tá? E pode ser que nesse dia também, né, aconteça uma situação que vocês assim consigam visualizar saídas para situações aí que estavam prendendo vocês, situações difíceis, ok? Vamos lá, Gêmeos. Pelo amor de Deus, hein? Olha só. Gêmeos vem aqui com a cartinha do urso. Pessoal, Gêmeos, olha, vamos cuidar. Pode ser aí um dia pesado em todos os aspectos, tá? Espiritualmente, principalmente a carta do urso. Ela fala muito aí de energias pesadas, né? De obsessores, tá? Então, tô vendo que amanhã é um dia legal pra gente tomar um bom banho de limpeza. E toma muito cuidado com discussões, com brigas, né? Até assim, com aquelas explosões, tá? Muito cuidado. É um dia aí que pode ter muito trabalho, né? E isso pode até trazer aí um certo tipo de cansaço pra gente. Dores no corpo, né? Movimente se viu, essas dores no corpo pode ser aí por sobrepeso, excesso de peso, né? Sedentarismo. Muito cuidado com a postura, tá? Então, vamos aí, né, movimentar, ok? E também é uma carta que fala, né, de força, tá? Vai ter problema, vai ter dificuldade, vai, mas também vai ter aí, né, como conectar com essa força, tá? Que a carta do urso traz pra gente poder superar aí os obstáculos, dificuldades, né, e essa tensão aí do dia, tá bom? Câncer. Amém, né? Olha só que lindo, Câncer. Então, Câncer vem aqui a cartinha da criança. Então, para vocês, cancerianos amados, um dia de felicidade, um dia feliz, um dia de alegrias, né? Vocês estarão aí rejuvenescidos, satisfeitos mesmo com a vida no geral. É um dia que coisas novas podem iniciar na vida de vocês. Essa carta ela pode falar de gravidez, tá? Ou mesmo ela pode estar ligada aí a filhos, né? Para quem tem aí filhotes, principalmente crianças. É, pode ser aí um dia, né, feliz para você estar com seus filhos, ou de repente eles pedirem um pouco mais de atenção, então observe essa situação. E como pessoas, pode falar aí de pessoinhas do elemento ar, tá? Gêmeos, Libra ou Aquário entrando na vida de vocês, ou estando presente, né? Essas pessoas podem até ser pessoas mais jovens, tá bom? Vamos lá, leãozitos. Que bom, Leão vem aqui, a cartinha dos lírios. Então, graças a Deus, Leão, para vocês aí um dia de paz, um dia de harmonia, um dia de tranquilidade, né? Um dia onde vocês estarão com a energia equilibradíssima, tá? Um dia aí onde vocês estarão ligados também, né? Às coisas puras, às coisas belas, tendo e sentindo, né? Uma proteção espiritual muito forte, muito legal, tá? Então, tá um dia aí bem tranquilão para vocês, aproveitem. E essa carta ela pode falar aí de pessoas do elemento ar também, principalmente homens mais velhos, tá? Gêmeos, Libra ou Aquário entrando na vida de vocês ou estando aí presente, né, na vida de vocês de alguma forma. Vamos lá. Virgem, né? Virgem. E Virgem, vem aqui a cartinha 12 da coruja. Olha só. É um dia que vocês estarão aí. Eu tô vendo que tá saindo muito essa carta para vocês, né? É legal. Então, um dia aí, né, de vocês observarem as coisas, de repente aí descobrirem algumas coisas, né? Terem revelação de algumas coisas ou entenderem algumas coisas, tá? Vocês estarão aí, né, bem espertos, enxergando além do normal. Vocês já fazem isso naturalmente, então nessa terça-feira vai estar muito evidenciado aí para vocês. E é um dia que pede que vocês tenham muita, muita, muita sabedoria. Escutem a intuição de vocês, tá? Escutem bastante a intuição de vocês nesse dia. E é um dia aí que vocês têm que observar mais e falar menos, tá bom? Observe mais e fale menos. E essa carta ela pode falar de encontros à noite.
Ou mesmo vocês aí mais conectados, né, com a intuição à noite. Preste atenção nos seus sonhos, tá? De terça para quarta, ok? Virgem, Virgem, Libra, né? Librinha. Opa, que tudo! Olha aí. Então, Libra vem a carta do cavaleiro, um dia de movimentação, tá? Um dia aí que pode ser até corridinho para vocês, mas um dia muito positivo, extremamente produtivo, extremamente aí de realizar, né? Com energia de realização, de concretização, de coisas rápidas acontecendo na vida de vocês, coisas muito positivas. Inclusive, é um dia aí muito favorável para o amor, para a paixão. Paixão pode vir, né? Pode aparecer aí de surpresa na vida de vocês, tá bom? E eu vejo assim um dia de bênçãos, um dia de desejos realizados, né? De coisas importantes aí sendo realizadas para vocês. Também pode falar de viagens, ok? Vamos lá, Escorpião, meu ascendente. O urso com as nuvens, hein? Tá tudo de bom. Então, olha só, Escorpião vem aqui a cartinha das nuvens. Olha, muito cuidado também aí, porque Escorpião vai estar aí com essa energia também muito intensa, né? Então, pode ser aí um dia bastante atribulado, um dia aí de muita coisa, né? Muita coisa acontecendo rapidamente na vida de vocês. Pode até ser aí mudanças em cima da hora, né? Alguma coisa que vocês estavam planejando, pode ser aí mudado em cima da hora, viu? Cuidado com dor de cabeça, mais de fundo emocional. Então procure relaxar, tá? Cuidado com discussões desnecessárias, cuidado com briga, cuidado com ciúme, tá? Não faça nada se você não tiver 100% de certeza, ok? Então, se você estiver confuso, em dúvida em relação a alguma coisa importante que você deve tomar, né, uma atitude, uma decisão, alguma coisa aí. Se você estiver confuso, adie, tá? Deixa aí para quarta-feira, tá bom? O legal dessa carta é que assim, ela fala de mudanças rápidas, né? Então as coisas que acontecerem aí também, se acontecer, né, algum tipo de confusão, de coisa aí de lero-lero, né, discussão, briga, tal, alguma contenda, pode ser resolvida aí no mesmo dia, tá? E para muitos também aí pode ser, né, vocês começando a sair de uma situação aí conturbada, né? Uma situação onde vocês não estavam visualizando muito bem a saída, as respostas. Então, pode chegar aí também mais pro finalzinho do dia, após as 16 horas, tá? E como pessoa, pode falar aí de pessoas, principalmente homens do elemento fogo. Áries, Leão ou Sagitário. Pode até ser pessoas mais velhas, acima de 40 anos, tá? Ou entrando na sua vida, né? Ou estando aí na sua vida de uma forma importante nesse dia. Ou se você se relaciona com pessoas que têm essas características, né? Então pode estar falando aí também algo ligado a elas, tá? Vamos lá, Sagitário, vamos ver. Eita, mas Sagitário tá que tá, hein? É nas previsões da semana, é no momento com Vênus. Olha aqui a carta de vocês de novo, Sagitário. Muito bem, estou gostando de ver. Então, olha só, em plena terça-feira, Sagitarianos aí com a energia, né, de sedução. Essa carta aqui, ela fala de sedução. É a carta que fala dos amantes, né? Então, o pessoal aí que faz parte de um triângulo amoroso, me parece que terça-feira vai ter encontro e vai ser muito bom. É um dia onde as sagitarianas estarão assim, pegando pesado, né? Tipo, seduzindo, com energia de atração muito grande. E os homens, né? Sagitarianos, pode ser aí que estejam sendo seduzidos também, né? Por alguma energia aí de sedução, tanto de mulheres como homens, né, pessoal? Porque aqui a gente traz previsões para quem gosta de homem, para quem gosta de mulher, né? Homem que gosta de homem, mulher que gosta de mulher, tal. Então, aqui a gente não faz distinção e nem acepção de pessoas. Toda forma de amor é válida. Então, aproveitem, sagitarianos, porque vocês estarão bombando amanhã, viu? Bombando. E essa carta também aqui, ela pode falar de algo novo iniciando. Algo novo iniciando, mas tá um dia muito ligado aí a sentimento, tá?
a paixão, pegação, né, sedução, tal. Então pode ser aí que Sagitário, ó, Capricórnio, Sagitário vai ter aí bons encontros nessa terça. Uau! Vamos lá, Capricórnio, né? Ó. Capricórnio também tá nessa vibe de amorzinho. Então essa carta aqui é a outra carta 29 desse baralho e essa aqui, né, fala daquele amorzinho mais, né, carinhoso, aquela coisinha mais zen, mais romântica, mais mimimi, tá? Então os capricornianos, né, terão aí também um dia de bastante emoção, criatividade, estarão aí românticos, mais sensíveis, prestando mais atenção aí, né, na sua parceira, no seu parceiro. Aqueles que não têm, tá um dia muito favorável, viu, para entrada de pessoas, tá? Para novos amores, novos relacionamentos, né? Alguns capricornianos querendo exatamente isso, o amor, sabe? Aquele amor, né? Aquele amor que venha e que fique. Então vocês estarão aí até sonhando, divagando mais, né? Isso é legal para Capricórnio, porque Capricórnio é um signo aí, né, muito ligado ao trabalho. Então é legal vocês se permitirem aí um pouco, né? Ter mais emoção, dar mais atenção. De repente, né, fazer aí algo inusitado nesse dia, tipo, vamos almoçar, vamos namorar no meio da tarde, né, ou vamos namorar à noite. Então, dê atenção, seja feliz aí nesse dia, viu? Capricórnio. Aquário, vamos lá, Aquário. Parabéns aí, o sol entrou em Aquário. Aquarianos começando um novo ciclo. Um beijo no coração de vocês. E para vocês vem aqui a cartinha da casa, uma coisa muito linda. Olha, a primeira palavra que veio na minha cabeça quando, né, eu virei essa carta para vocês agora foi assim: eles estarão tendo renovação, né? Então os meus mentores estão aqui falando para vocês, Aquário, que vocês estão entrando num período de renovação. Então tá um dia aí para vocês se estabilizarem. É um dia que vocês estarão aí, né, se sentindo mais seguros, tá? Porém, né, sentindo aí uma vibração amorosa muito grande. É, maturidade emocional, né, ligados aí a essa conexão do amor, expressando o amor e recebendo manifestações de amor também, ok? Tá favorável aí para compras de imóveis, tá? Reforma, né? Ou até mesmo mudança, viu? Acho que muitos de vocês vão mudar. Nos próximos 3 meses, mudar de casa, tá? Eu vejo mudança de casa para alguns aquarianos aí nos próximos 3 meses, tá bom? Então, um dia aí muito legal para vocês, muito feliz, tá? Essa carta ela fala aí de pessoas do elemento água. Então, o elemento água é Câncer, Libra ou. Perdão, Câncer, Escorpião ou Peixes. Ou entrando na vida de vocês para relacionamento, tá? Ou se vocês se relacionam com pessoas aí, né, desses signos, ou pessoas aí desses signos estando hoje na vida de vocês de uma forma aí bem evidente, ok? E pode até ser pessoas mais velhas também aí, acima de 40 anos, principalmente homens, tá bom? E finalizando com Piscis, ah, que lindo! Olha só, Peixes, a cartinha 12 dos pássaros, né? Traz aí para vocês um dia de alegria. Então tá um dia muito favorável para comunicação, para conversas, né? Notícias, tá? Notícias importantes aí chegando para vocês, pessoas comunicando algo para vocês. É um dia onde vocês estarão com uma sensação, um sentimento de liberdade muito grande. Então aproveitem. Tá legal para namorico, tá legal para paixonite. Tá legal aí para vocês conectar, né, com a sua alma gêmea, né? Ai, Cíntia, mas eu ainda não tenho. Então, queridos, traga ela através de visualizações, orações, mentalizações, né? Puxe aí, chame a sua alma gêmea. Você já falou para o universo o que que você quer? Já falou para a espiritualidade o que que você quer? Não? Então fala, a gente tem que verbalizar. É muito importante verbalizar. E nessa terça-feira, vocês estarão aí, né, com essa força para verbalizar as coisas, tá? Mas no geral eu vejo aí um dia feliz para vocês, de boas notícias, né? É, pode até falar aí de pequenas viagens, tá? Para alguns, até viagens a trabalho.
Mas um dia muito gostosinho para Pisces, ok? Então, queridos, foi todo mundo, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yes! Então, beijo grande no coração de vocês, meus amores. E até amanhã. E olha só, a carta de corte. Hoje meus mentores não querem deixar eu parar de falar. A carta de corte vem aqui a âncora. Então, um dia favorável para o trabalho para todos, tá? Pegue aí a sua mensagem, né? Vê a energia que saiu aí para cada signo e junte aqui com a carta da âncora, ok? Que tá um dia legal aí para o trabalho. Notícias de trabalho chegando, novas oportunidades, contratos sendo assinados amanhã, nessa terça-feira. Até notícias de promoção para alguns, expansão aí dos negócios, tá? Viagens a trabalho, ok? E reconhecimento para alguns, tá bom? Beijo grande no coração de vocês, amados, e até amanhã.